acabei ganhando um pito aqui, ó. Vou escolher qual vou escolher, ó. Só nada. É qual equipe? Gigantes do Relo aí, ó. É, Gigantes do Relo, ó. Será que é sorte? Se nem a rifa aí, eu acabei ganhando. Ó. Vento tá forte, ó. Tá. Ó. Gigantes do Relo, ó. Já vou pôr no carro, ó, a nave. Cê é louco, ó. Aí, ó, pipa do Arthur, 7 pipas, ó. Ó os detalhes. Ele que faz os pipa do Lero, ó. Um metro e... 1,60 esse aqui. 1,60, ó. Tá feita aí uma rifa. Assinei de novo, já ganhei aquele ali, ó. Vou tentar ganhar esse. É. Ó, gigantão no relo. Agora sim, ó, laça de gigante, ó. Só cortou. Olha como tá caindo. Nossa, que passada. O cara já parou. Carregado, ó. Ó, o gigantão descendo. Eita, relo de gigante. Olha. Agora sim, ó. Olha o tamanho desse pipa. Olha isso. Tamanho do vitelo. Mano, quantos metros tem esse pipa? 18 quilômetros, o cara colocou um pipa, ó. Só que não desbicam. E não sei como não estourou a linha. É a famosa barca. Olha. Pega a pressão. Nossa senhora, olha como tá caindo. O sol não deixa ver. Vai cair lá na linha do... da barca. A barca vai cair, a barca vai parar, ó. Passou. A barca parou a rabiola. Foi junto, ó. Eita, bagaceiro. Ó, xepa. Não dá pra filmar, mas a barca foi. Olha, caindo. Vamos ver se nós conseguimos ver o que tá escrito nesse pipa. Tem uma mensagem escrita ali, eu vou tentar ver. Nossa, a pressão. Equipe Tropa do Céu. Nossa, ó. Pipa de 1 metro. Tamanho da raviola. Pipa top, ó. Tropa do Céu. Fio 4, ó a pressão. Nossa senhora. Olha. Olha como pipa chama. A pressão do pipo. Mano, você é louco, o bagulho tá. Tropa do céu. Nossa, desse jeito que tá indo, vai tomar. Olha o tamanho da grandona ali, aquela ali é dos moleques. Ó. Ó, a barca no. Cortou? Ó, cortou. Segura a pressão. Desgraça, ó. Cortou. Puta que pariu. Ah, mas foi bonito, ó. O cara cortou um. Ó a tropa do céu indo mandado, ó, 1 metro. É louco. Só nave pro alto, ó. Para não. Olha a pressão. Vento de 20 km por hora, ó. Vamos ver o cara esticando. Marcha. Chama bonito, ó. Pipa muito louco. Olha o tamanho disso. Ih, o cara colocou um murcho aqui, não vai estragar. Só pipa pro alto, ó. Quase me suspendeu na mão, mano. Só os barcão, ó. Pipa top, ó. Olha
Eu vou pro réu, vou pro réu, vou pro réu. Um Baruel. Só azulzinho, descendo a milhão. Bucha, mano. Nossa, na mão. Ei, essa bucha aí, caralho. Ó, pipa do Diego, ó. Eclipse. A equipe é qual? Equipe Eclipse e Ventania. Aí sim, ó. Linda, linda. É do molecote aqui, ó, Luquinhas. Ó, o cara aí, ó. Vambora, vamos ver se aguenta. Fio 4? Aí sim, hein. É nóis. Aí, ó. A equipe aí, ó. Equipe Eclipse. Aí sim, ó. Subiu, ó. Tá mais do bicho. A pressão desse pipa, mano. É que o sol tá atrapalhando, não dá pra ver direito, ó. Ê, papai! Toma pressão. Equipe Eclipse, lá da Brasilândia. Chama! O cara no serol passado, ó. A regra é clara. Opa! O jogador caro. Ô, oh, pega o serol aí, Bruninho, pra passar. Tá mais do, na vitela, ó. Subiu bonito, ó. Tamanho. Só a nave pro céu. Pretinho. Preto parece com uma caveira. Deixa o furacão. Será que tem vento aqui, ó? Olha essa nave. Tá muito louco. Mano, tá uma de tsunami aqui, ó. Acho que vai ser meio difícil pegar ela. Vai pegar mais pipa mandado, ó. O vento deu uma amenizada, já tá subindo uns pipa maiorzinho, ó. Se rosa e amarelo. Tem outro Tzinho ali, ó. Preto e verde. Só nave subindo. Cruz. Cruz, pescoção. Mais um pro céu. Pagazinho, ó, pro céu. Agora o vento deu uma melhorada, ó. Olha o 7. A viola carioquinha. Pipa top. Tá bonito, 7, hein? Outro lá carregado. Esse catavento tá bonito, ó. A viola carioca. A viola tá na mão. Olha como fica os pipa no vento forte, mano. Esse preto, mano, parece uma estrela. Olha o taqueado. O taqueadinho tá bonito. Nossa, olha esse preto e laranja. A viola florescendo, ó. Lotado. A xepa como tá. O cara parou. Um já foi, ó. Cortaram até a vareta. Ó, um malvadão caindo aqui do meu lado. Só as naves subindo, ó. O vento tá muito, muito forte, ó. Ó que os matos ficam. Só pipa pro alto. Não para, não. Mais um, ó. Subindo. A orelhinha tá top. Olha a força do vento. Olha o pretinho no relo. Olha que preto bonito.
preto da rabiola verde fluorescente. Olha ele descendo. Tá querendo pegar, ó. Vamos ver se pegou. Tá no relo, ó. O cara tá tenteando. Ele não para não, ó. Ó, fazendo a volta lá nos caras, ó. Ixi, vai dar estirante. Aí deu estirante. Aí é difícil sobreviver, ó. Perdeu a rabiola. Só tá vindo o pipo, ó. Só o pipo, ó. Aí se suicidou. A raviola desse, ó, da hora. Ó, pipa mandado não para, ó. Tá vindo pra cá, ó. Um X. Pegaram, ó. Pegaram, ó, tá vindo dois. Cortou esse aqui, ó, que aparou. Tá vindo os dois, ó. Um Tzinho. Ó, caindo em cima de mim, ó. Ó, cruzinha da hora, ó. A milhão, como passou, ó. Passou a milhão aqui, ó. Olha que bonito. Ó o desenho dele. Todo no corte recorte. Ó, um mandado. Não tem nem como parar nesse vento aqui não. Só pipa nave. Só pipa carregado. Cheio de linha. Vamos ver se o cara vai parar. O vento tá muito forte. Aí tá difícil pegar os relos. Nossa, esse tá bonito, ó. Preto e laranja. No ventão, a pressão dele. Olha. Tá maluco. Ó, o pipa tá bonito, ó. Tá no relo já, ó. Tá no relo. Cortou? Não. Vamos ver esse relo aqui. Amarelinho tá metendo linha, ó. A viola dele é bonita, ó. Prateado. Ó, ele vai jogar, ó. Ih, vai dar raviola e linha. Aí é raviola e linha. Tá jogando, ó. Tá descarregando, vai tentar pegar a rabiola e linha. Só que o laranja, preto e laranja é grande. Já tem um pequenininho jogando na linha, ó. Desceu. Ó o pequenininho, ó. Pequenininho desceu na mão. Fez a volta, ó, nos dois. Mas não pegou. O vento tá tão forte, ó. Que o cara não tá conseguindo desbicar, ó. Ele tá puxando pra ir pro relo, ó. O vento tá uma pressão. Agora ele vai descarregar no estirante. Ó, o laranja já tá no... já tá mais longe. Ó a laranjinha no relo. Nossa, só bateu. Pendurou. Pendurou a orelhinha. A fúria do laranja, mano. Vai descer na mão do preto lá, ó. Vamos ver se dá pra ver na tela. Vai endireitar, ó, no preto. Cadê o preto? Tá ali, ó, fugido. Eca, levou. Tomou. Ó, a raviola carioca, ó. Um Y. Gigante.
Toma a pipa pro alto. Tem outra ali subindo. Ó a estrela. Estrela tá bonita, ó. Tá isolando no ventão. Só esse aqui, ó. O cara só coloca essas raviolas. Da hora a raviola. Essa pressão, hein? Ó, bitelo. Pipa. Pipa é diferente. Parece um jogo da velha. Ó, o cara quer relo. Vixe, levou. Levou pra um isoladão aqui, ó. Nossa, só passou, ó. Pendurou. Não dá pra parar.